2. Pra lá atrás, né? Peguei. Nossa senhora. Uma parada verde aí, velho. Uma torrezinha aí. Mano, eu acho que ele não vai matar. Bing, bing, bang, bang, bing, bing, bing. É, essa venda é pra você não, meu querido. Deixa eu voltar. Tentei de AT, tá? Ai, tomei. Chegou, que me viu. Vai ali. Ou dois pra matar ainda, tá? Ninguém. Nossa, tomou. Ah, esse aí, ó. Tio, tá maletinho. Ou pouco bloqueado. Deixa eu pegar o A dele, velho. Tá com munição, tá não, né? Nossa, meu Deus. Boa, pegou de dois. Nossa! Acertei com o mouse, cara.